Boa noite, seus filhos da puta endinheirados que acham que podem me enrolar. Aqui tô eu, o pica das galáxias dos cobradores, mais estressado que cão em banho de gato, pra mais um episódio da saga Cadê a porra do meu dinheiro? Vocês estão mais sumidos que nota de 100 no bolso de mendigo. Caralho! Nem o L some tanto assim. E aí? Vão me pagar? Ou vão ficar nessa palhaçada de vou te pagar amanhã? Até a merda da próxima era glacial? Tá mais fácil achar a fonte da juventude do que vocês honrarem os compromissos. Nem o Leonardo DiCaprio em A Origem tava tão perdido quanto vocês nas desculpas. Pior que festa de criança sem doce é ficar esperando essa foda-se de pagamento que nunca chega. Não sei se vocês estão mais sem grana que pobre em bingo ou se estão achando que eu sou a Cinderela esperando o príncipe vir com o dinheiro. Chega de lenga-lenga, seus Zé Ruelas. Paga logo essa porra antes que eu mande a máfia atrás de vocês. Aí sim. Vão ver o que é dor de cabeça de verdade, seus miseráveis.